Aqui na Fazenda Submersa. Na verdade, faz bastante tempo que eu não volto aqui na Fazenda Submersa e hoje eu voltei aqui para fazer um vídeo de tour, né? Tour completo, tipo de atualização da loja, né? Porque já faz mais de um ano que eu fiz um vídeo de tour aqui e já mudou muita coisa, vocês vão ver durante o vídeo e pelo que eu estou sabendo aqui vai mudar muito mais, mas esse assunto vai ficar para um vídeo futuro. Né? Mas hoje eu voltei aqui na Fazenda para dar um rolezão aqui, mostrar para vocês algumas novidades aquários que na época que eu vim aqui no ano passado não estavam né enfim é, aquários premiados inclusive é, premiados mundialmente aí vocês vão ver bastante coisa bacana nesse vídeo tá enfim vamos dar aquela atualizada bacana aqui para vocês já que vocês gostaram tanto da fazenda submersa e também a fazenda submersa hoje para mim é uma das melhores lojas de aquarismo do Brasil né, uma das mais completas, né, principalmente no que diz respeito aí a aquários plantados, aquários de aquapaisagismo. Enfim, camarões, neocaridinas, né, caridinas, vocês vão acompanhar aí durante o vídeo. Vamos deixar de enrolação e vamos dar um rolezão aqui na Fazenda Submersa. E vamos começar pelo começo, como eu falo em todos os tours em lojas, né, galera? A gente aí já está na entrada da loja, assim que a gente ultrapassa o portão da rua, e a gente dá de cara com esse paredão de plantas e também uma variedade bem grande em hardscape: rochas e troncos. Tudo quanto é tipo de rocha, Siriu, basalto, black rock, é, Dragonstone troncos também raízes de azaleia raízes retorcidas uma variedade bem grande bem grande mesmo de troncos raízes que a gente encontra lá na fazenda submersa lá dentro vocês vão ver que tem muito mais né tem até aquelas famosas dragon wood também e o bacana de lá é que como a loja é especializada em aquapaisagismo aquários plantados né é, a gente tem aquapaisagista que fica lá à disposição para poder montar hardscapes na sandbox né ou seja você pode sair de lá com hard plantado profissional montado por um aquapaisagista, inclusive o Carlos, né, que fica lá. O Carlos que foi o quinto lugar da APLC desse ano. Ele é o aquapaisagista da Fazenda Submersa. Então, é, além de você ter essa, toda essa variedade aí de rochas, né, de troncos, de raízes, você ainda pode sair de lá com um hardcape montado pelo Carlão, Carlos Souza. E já partindo aí para o interior da loja, a gente já entra e dá de cara com esse salão bem bonito, cara, que lembra muito aquelas lojas lá da Europa, né, da Alemanha, a gente encontra muitas lojas com é, um display, vamos dizer assim, né, um layout parecido com o da fazenda submersa. E sim, galera, a loja foi pensada, né, tiveram muitas referências de lojas lá de fora, lojas da Europa, da Alemanha, principalmente, né, o próprio Caio, né, a gente já trocou essa ideia, ele pegou muitas referências. Lá de fora. E o bacana também é que eles deixam uma pancada de aquário lá, tipo de demonstração. E se você quiser levar um desses aquários, como por exemplo esse daí, que inclusive esse especificamente já estava vendido, né? Esse aquário eu gostei bastante. Que ele tem umas samambaias que saem para fora, saem para fora é ótimo, né? Mas vão para fora d'água, né? As começam dentro da água e terminam fora d'água que. Esse visual, cara, é maravilhoso, inclusive eu quero replicar em um dos aquários que eu vou montar futuramente aqui em casa. Ou seja, se você chegar lá e quiser comprar um desses aquários aí, você também pode comprar. É claro que nem todos estão à venda, como por exemplo o Pandora que está aí ao lado, ó, que o Carlão tá mexendo, tá fazendo manutenção. Inclusive eu acompanhei o Carlão fazendo a manutenção no Pandora, meu irmão, isso dá um trabalho danado. Nesse dia ele levou umas 8 horas pelo menos aí para fazer manutenção no Pandora e ele nem conseguiu fazer tudo que ele precisa fazer uma manutenção. Ele comentou comigo que às vezes leva três dias para fazer manutenção num aquário desse aí, Para quem não sabe, o Pandora, que foi o aquário que ficou em quinto lugar no EPLC desse ano. E o Carlos tem um cuidado com isso, meu irmão. Tem um cuidado. Parece até que ele tá mexendo ali no filho dele. Ele tem uma paixão realmente muito grande por isso e é merecedor de tudo que ele tá conquistando atualmente e é que vai conquistar, sem sombra de dúvida. Se tem uma palavra que define o sucesso de um aquapaisagista sem dúvidas é dedicação, cara. Se dedicar ali, se empenhar para melhorar cada ano ali, está sempre aberto a críticas também, né? Que faz parte do do, do negócio, né? Você com certeza Vou alcançar patamares aí bem altos. Como o próprio Carlos, é, Gustavo Pimenta, Fernando Moraes, todos eles passam por uma série de críticas antes de mandar seus aquários para os concursos. Tá aí nosso querido Rafa Puff, né? Que fez o um vídeo de aquário iniciante com a gente. Depois eu vou mais lá pro fundo da loja, mas antes eu quero mostrar a salinha que tem logo à direita, assim que a gente entra, né? Com os produtos, muitas ferramentas para aquários plantados, aquapaisagismo, né? Pinças, tesouras, espátulas, difusores de CO2 cara tem muita coisa para facilitar também seu dia a dia na manutenção do aquário que isso é muito importante né Os pincéis profissionais também na hora para ajudar na hora de você montar o seu hardscape, escape né melhorar ali a disposição do seu substrato uma linha de rações enorme também aí, ó, da Sera Dr. Bassler, é, tem linha de produtos da API também, a Sera também tem as mídias biológicas, é, tem linhas de, de condicionadores de água da Sera assim, em relação Sera API, Aquavitro, é, Cican, Power Powerfert, eu vi que tá bem completa a fazenda submersa. E também, bem ao lado aí, tem uma linha nova que tá vindo aí pro mercado, que é da a, The Two Aquas, que é essa bem abaixo aí que eu já já vou falar para vocês. E aí tá toda a linha de ração da Dr. Bassler, que é uma ração excelente uma ração belga que leva o nome de uma das pessoas mais influentes no aquarismo no mundo inteiro, né? Que é o Dr. Bassler. Mais alguns condicionadores de água da Sera ali no cantinho. E embaixo já entra a linha nova aí, que a própria Fazenda Submersa tá trazendo aqui pro Brasil, que é The Two Aquarists. Eu não sei pronunciar muito bem inglês, vocês sabem disso, né? Mas é uma linha muito bacana que, de repente, mais pra frente a gente volta pra falar sobre isso, né? Que tem uma promessa muito legal mesmo. Né? E tem a linha dos biogestes, né? É, Aquavitro, toda a linha de fertilizantes aí da Aquavitro Que é uma, uma linha premium né, da Seachem Lá no cantinho tem a Aqua ó, lá da Aquavitro Embaixo tem Seachem, muita coisa da Seachem Que não pode faltar, né, Seachem numa loja de aquarismo E numa prateleira, praticamente uma prateleira inteira Ou melhor, uma prateleira inteira de Powerfert, cara Powerfert eu uso aqui em casa, gosto bastante dos produtos também da Powerfert Uma linha, é, marca nacional, né Embaixo, Poitara, linha Black também da Poitara Praticamente completa ali linha de teste da PowerFest também que eu gosto bastante uso aqui em casa é substrato fértil da Plant Pro que inclusive o Carlão tá com feedback muito bom desse substrato fértil tem tá excelente custo benefício e aí os queridinhos não pera aí deixa eu focar essa câmera aí pelo amor de Deus né tem os queridinhos os aquários queridinhos aí dos aquapaisagistas os famosos aquários Ada Cube Garden esses aquários aí cara é o que há de melhor no aquarismo, no mundo inteiro, com vidro ultra clear, nem parece que tem vidro. Olhando de frente assim, ó, nem dá para ver diferença né, com o vidro e sem o vidro. Realmente é muito transparente. Olha esse aquário aí ao lado, ó. se a gente filmar bem de perto, nem parece que é um aquário. né. Parece que a gente está mergulhando em algum lugar. Luminária, hada, é, tubos ali em vidro, né? os famosos lily pipes, né? que vão é, levam água para o canister e o retorno do canister também. Justamente para ficar praticamente invisível dentro do aquário. Isso aí é tudo, tudo que há de melhor <laughs> no aquário. Tem aí. um charme especial né, para essas fêmeas de beta. Aí. Olha só que maravilha. Estão né, num paraíso. Né, ao lado tem um aquário que eu não posso mostrar. Né, não posso mostrar, pelo menos, não muita coisa. Eu dei só um spoilerzinho para vocês. É, de luminária que está sendo utilizado, Está utilizando duas Netleias, né, que é uma novidade no mercado. Né, um aquário que está ficando sensacional. É o próximo aquário né do Carlão do IAPLC, de 2024 né. Só mostrei ele assim um pouco por cima só para vocês terem noção do que vai vir para próximo ano. Mas esse aquário aí eu não posso mostrar não. Vou deixar pro final do ano que vem mostrar para vocês né depois que sair o resultado dos concursos. E aí tá o salão principal né só para dar mais um gostinho de caro mais né, mas eu vou deixar o salão principal mais pro final do vídeo porque ainda tem outros cômodos aí da fazenda submersa para mostrar para vocês inclusive aí ó o famoso os famosos zegs do Caio, o Kiros Zeg, Mas vamos lá, vamos lá para outro cômodo. Que nesse cômodo aí, inclusive, é onde ficam uh, a sandbox e a mais alguns aquários para demonstração. Nessa prateleira, bem acima aí desses aquários, já ficam algumas luminárias, ficam dosadoras. Isso aí mesmo, dosadoras para aquários plantados, as dosadores para dosar. Os fertilizantes, né? Fica uma parte ali da linha da Ada também, né? Aí já tem mais raízes, ó, mais bastante é, raiz de azaleia, tem os famosos bonsais, né, da Plant Pro, é muitas rochas também, né? Olha essa rocha que maneira. É muito difícil trabalhar com esse tipo de rocha, mas arredondada, né? Só que para quem consegue montar um hardscape maneiro com elas, cara. Fica sensacional. Inclusive foram essas rochas aí as Pebbles, que nós utilizamos num aquário para iniciante, né? Que nós montamos enquanto eu estava lá na fazenda submersa. Esse aquário aí que é um sucesso, os aquários de vidro curvo, aquários bem bacanas. Olha aí mais de perto o bonsai da Plant Pro e. Ah, existe. Tome raízes, raízes de azaleia, raízes retorcidas, diversos tamanhos diferentes. Tem até aqueles caquinhos de raízes, sabe? Para fazer aquele detalhamento também no Hardcape, cara. Então lá você consegue montar o Hardcape do jeito que você quiser. Seja no aquário biótipo, aquário de aquapaisagismo, um aquário plantado mais simples. Olha aí, Dragonwood também. Né? Dragon Wood também é uma, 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 um tronco que é difícil para caramba de encontrar. Né, hoje em dia está mais tranquilo, né? Porque o pessoal da PlantPro está tá, tá trazendo, voltou a trazer para o Brasil, né? E agora ficou mais de boa de encontrar. Aí embaixo, ó, na última prateleira né, dessa estante, tem raízes retorcidas né, para aquários grandes, cara. As raízes retorcidas ficam sensacionais. Essa daí é a famosa sandbox, que é aí onde a galera monta o hardcape antes de levar para casa. Já tem até dois bonsais aí. Cara, isso daí está em alta pra caramba. Tem uma galera procurando assim que os bonsais chegaram lá na plant pro no pessoal da reef point o bagulho começou a sair que nem louco mano isso aí é muito maneiro para quem quer montar um aquáriozinho implantado colocar ah, de repente até uns musgos ali no lugar desses pe pequenos galinhos cara o aquário fica espetacular com bonsai quem sabe futuramente eu não trago vídeo aqui né, montando aquário com esses bonsais aí para dar algumas ideias para vocês embaixo uma pancada de siriu né, Dragonstone também, que são as rochas mais utilizadas em aquários plantados, aquários de capaz né, são as melhores rochas para trabalhar no hardcape. Ou pelo menos as mais fáceis, né, são as mais detalhadas. Aí, mais um aquáriozinho, esse aquáriozinho pequeno da Ada aí, ó. Muito bem montado, com plantas de superfície, um sistema de filtragem, um ring-on da é Hein, aquela injeçãozinha de CO2 marota. Cara, aquele aquário pequeno, porém, tudo que dá. Tudo que dá tem aí dentro desse aquário, muito maneiro. Agora esse daí que eu vou mostrar para vocês agora, meus amigos, é muito diferente. Esse aí foi feito inspirado também no Avatar, porque eu falo também, porque o Pandora, né, que foi o aquário campeão lá do Carlos Souza, também foi inspirado no Avatar, né? Esse daí lembra muito aquelas, é, aquelas, como é que eu posso dizer, aquelas ilhas flutuantes lá do Avatar. Não sei se para quem assistiu vai lembrar, né? Olha que bacana e diferente, né? Essa ideia aí para galera que curte algo bem diferente. É um aquário de fato, né? Só que numa disposição muito diferente, né? Olha que beleza, tem até uns gupezinhos aí, ó, muito maneiro. Mais anúbias, plantas de baixa demanda aí, mais para baixo, né? Cara, eu gostei bastante. E ali em cima tem tipo um sistema de irrigação lançou ali uma Hidrocotila tripartita e foi embora. Né? Esses quadros aí fantásticos também, né? Esses da direita foram desenhados pelo famoso Carlos Souza, né? Vocês viram aí mais para início do vídeo, o Carlos Souza também desenha e desenha muito bem. Desenha muito bem. Né, esses, esses folhetos aí, esses pôsteres, né? Eles estão disponíveis lá no Fazenda Submersa para quem quiser comprar. E o pessoal ainda envia, né? Como eu falei anteriormente, a linha da ADA, em cima lá, os terrários, né? Os terrários que estão começando aí a ficar em alta aqui no Brasil também. Que Egg, que também é o terrário da Kiriros. Tem os Lily Pipes da Kiriros também, que eu nem sabia que existia, né? Inclusive, aí como eu falei, as dosadoras. Dosadoras da Quirros também que eles tá mandando bem para caramba. Ao lado dos frascos para vocês armazenarem, né, o, o, os suplementos, os fertilizantes, né, luminária RGB Vivid da Quirros, né? Tem uma linha bem grande aí, bem completa da Quirros, como vocês puderam ver, WRGB 2 Pro, né, que é uma das luminárias mais famosas atualmente aí no paisagismo no mundo inteiro. Aqui no Brasil fez um sucesso danado. E eu vou mostrando e nunca acabam os detalhes, meus queridos. Olha esses troncos, que maravilha. Dá para montar uma florestinha, né? Um mini garapé. Né, embaixo dos aquários que eu acabei de mostrar para vocês, tem uma quantidade, uma variedade bem grande de substrato fértil e também substrato cosmético. De, assim, do jeito que você quiser. Né, o substrato cosmético que você quiser, tem lá com certeza. De diversas marcas diferentes, marcas nacionais, importadas para todo tipo de bolso também que é importante né esse aquário aí bem na esquerda tava no modo dark start né que é quando a gente dá um start no aquário com ele todo apagado é um aquário que ainda está ciclando né e aí tem uma bancada com uma variedade de tipos de aquários plantados diferentes né de, de com setups diferentes que daria para fazer um vídeo para cada aquário desse daí né os aquários que estão apagados estão apagados por algum motivo ou são novos aquários né que estão passando por esse processo de aquistarte ou então estavam passando por algum processo aí de é, tratamento enfim esse aquário aí bacaninho ó, que tem as pébolas né que eu mostrei para vocês anteriormente é bacana de mostrar porque aí né, a gente tem a raiz da fazenda submersa que são os camarões olha só esses camarões neocaridinos, que bonitinhos lindos nesses né, essas miniaturas de camarões aí né, que é o braço forte, um dos braços fortes né, lá da fazenda. O Caio, que inclusive neste ano foi lá para a China né, para ser jurado de um concurso de camarões neocaridinas. Olha só a que nível a Fazenda Submersa está chegando, meus amigos. Bem ao lado tem um aquário também que eu acho muito interessante, que ficam com essas plantas para fora d'água. Essas plantas são plantas, plantas aquáticas que também vivem bem fora d'água e olha só como é que o caule dela fica bem rígido cara fora da olha só que bacana né o bacana de fazer esse tipo de vídeo de tour é que dá para dar várias ideias para vocês né olha só que maneiro isso daí fez tipo uma cascatinha ali ó com umas hidrocotílias em volta né olha que maneiro dá ter algumas flores né tudo isso é que vocês estão vendo são todas plantas aquáticas plantas aquelas plantas que a gente é vê totalmente submersas, né mas que também vão bem num cultivo emerso. Aí, mais um quadro daquele esquema diferenciado, né? o fundo dele, inclusive, né? tem um, um background diferente, parece ter um pôr do sol, muito legal. Né? Mais essa ideia de troncos para fora d'água com plantas, que eu acho muito maneiro. E eu vou conseguir replicar isso aqui em casa, se Deus quiser. Em algumas ocasiões, o pessoal coloca até uns umidificadores de ar para sair aquela famosa fumacinha, né? como se fosse uma névoa, Fica muito bacana também. E aí tem os Tetra de Cherry, tem Flying Fox também aí dentro, tá escondido aí pelo meio. Né? E olha só como que ficou natural esses troncos. Tá parecendo até o tronco do Famboã daqui de casa, cheio de samambaia. Saindo é, da água, né? E também com muitas plantinhas assim aderidas, né? E o Trevinho Reina, né? Trevinho Reina, nesses né? casos aí, de quando o tronco sai d'água né? Sai para fora, como eu falei no início do vídeo. Né? E olha esse sistema que maneiro. Né? Todos os aquários lá da fazenda tem esse sistema aí ó, de reposição de água automática. Né? Conforme a água vai evaporando, a água vai voltando para o aquário de forma automática e a água já entra nesses aquários tratada. Olha só que maneiro. É claro que para um aquário convencional de casa não fica tão bonito. né? Mas para quem vai viajar é uma função bem interessante. Né? E para quem tem um monte de aquário também, colocar essas reposições aí automáticas, essas boias, olha que maneiro. Né, para uh, facilitar um pouco a vida. né Para quem tem muito aquário, eu tenho bastante aquário aqui em casa, esse negócio de reposição de água realmente é algo que é um pouco chato. Então, para quem tem bastante aquário, como a Fazenda, ou então para quem tem fish ruim, isso facilita realmente muito a vida. Aí temos uma mini estufa dentro de um aquário, olha aí que bacana. Lembrando né, que a Fazenda também é especializada em plantas raras. Então, para galera que está procurando uma planta diferenciada, né, a fazenda tem uma parceria muito bacana inclusive com a Plant Farm, Chácara Taqueiós, Aquaplant. né então eles sempre estão procurando as plantas mais raras aí que tem no mercado vocês estão vendo que tá piscando um pouquinho aí a luz de uma bateria né que deu uma interferência não deu uma não casou muito bem a configuração da câmera com LED no momento lá que eu estava gravando por isso que está piscando um pouquinho mas não é defeito da, dos LEDs lá não tá galera nessa parte aí da loja a gente já tem uma variedade bem bacana de é, ciclídeos anões. Vocês viram ali os, os Curviceps, né? Tem uns cascudinhos também, né? Tem outros simples, coridoras, tem variedade gigantesca, cara, de coridoras. Eu perdi as contas, eram mais de 15 espécies, né? E eu tô botando assim, 15 são generoso. Eu acho que tem muito mais do que isso. Tetras então nem se fala. Era mais de 30 variedades de tetras e o Kai ainda falou para mim que a loja estava vazia. Ainda faltavam peixes lá. Tamboatalbino, como vocês viram ali, peixinho excelente aí para fazer parte da equipe de limpeza, né, como o pessoal chama de aquário. Meu, Inese, né? E tem os peixes mais tradicionais também. Nenhum cardinal, neon inese, nenhum verde, neon negro, né, Rodóstomos, né? Tem a, os Melanotenes também. Enfim, cara, variedade de peixe lá para aquários. É, de pequeno porte vamos chamar assim tem muito olha o Algaíter Gold famoso comedor de algas e tome de Coridora muita coridora mesmo é coridora para dar e vender de, de todos os gols para todos os gols de todos os tamanhos que vocês precisarem para os seus aquários né Tem muita coisa mesmo eu nem me arrisco ficar falando o nome aqui galera de espécie que eu tenho certeza que eu vou errar eu tenho certeza absoluta. Então vamos só dar aquele rolezão para vocês terem uma noção do que a gente consegue encontrar lá. Olha ele plantas aquáticas, aquelas plantas que ficam é, é, boiando na superfície, né? Tem uma galera que curte esse tipo de planta aí para aquários de baixa demanda. Eu acho que fica sensacional mesmo. né? Ainda mais para dar aquele ar mais natural para o aquário. Eu gosto muito, inclusive. Eu acho que eu vou ter umas plantinhas é, de superfície dessas daí. Olha, os famosos apistogramas. Como Como falei, variedade bem grande também de ciclídeos anões. Para galera que curte ciclídeo anão, a fazenda Supremo também tem uma variedade muito boa. O bom é que enquanto eu estava lá, eu pude conversar bastante com a galera, com o pessoal que faz manutenção nas baterias, perguntei um pouco de como é que funciona, né? Que é uma dúvida de muitas pessoas, né? Como que faz para manter esses aquários aí se só esses filtros de esponja aí dão conta. E não, galera, muitas das vezes não, né? Esses aquários aí precisam de ter uma manutenção assim com uma frequência muito maior. A troca de água é praticamente diária nesses aquários aí para manter uma boa qualidade de água para os animais. Né? No caso, esses filtros de esponja, eles servem mais para fazer uma filtragem mecânica, né, para deixar a água mais cristalina. Né? Só que a qualidade da água, né? ela é mantida com trocas mais frequentes de água, né? E a água que entra nos aquários já entra tratada, ou seja, lá na fazenda submersa eles já tem um sistema um sistema de caixas d'água que eles tratam já deixam a água toda tratada para quando for fazer uma TPA é, fazer uma TPA mais rápida também né agilizar um processo de TPA a água já entra tratada não precisa ficar colocando em outro recipiente para tratar ou então tratar depois que coloca no aquário né isso também ajuda bastante a minimizar perdas né galera a gente sabe que às vezes a gente coloca a água da rua né a água do abastecimento nos nossos aquários ela vem contaminada né, ou vem com muito cloro, enfim né, Então, numa loja a estrutura, a logística é completamente diferente né, A gente tem que tomar um cuidado bem grande né, E também é, agilizar o dia a dia numa loja Porque imagina, tem que fazer TP igual a gente faz nos aquários de casa né, Só que no aquário de loja assim Vocês já viram aí que eu já passei por uma, mais de 30 aquários aí, né, Só nesse iníciozinho de vídeo você imagina ter que fazer as TPzinhas aí igual a gente faz nos nossos aquários, mano? Tá doido. E parece que não acaba nunca, né, meus queridos? Tome aí, ó, mais neon verde, cara? O neon verde tá ficando em alta ultimamente, né? Antigamente nem era tão é, famosinho assim, vamos dizer, né? O que era mais famosinho entre os neons era o cardinal. Hoje em dia o neon verde tá tomando o coração dos aquaristas. É aí o famoso substrato fértil da ada, embaixo o substrato fértil da Plant Pro. E tome peixe. Tome mais aquário com peixe. <laughs> muitos tetras, né? inclusive falando em tetras, vocês perceberam que é, em todos os aquários aí, ou pelo menos em grande maioria dos aquários, a gente encontra os termostatos, né? E o termostato ele não serve só para deixar a água mais quente, e sim para deixar a água com temperatura mais estável. Para quem trabalha com esse tipo de peixe, tetras amazônicos, coridoras, é, ciclídeos anões amazônicos, né? O ideal é a gente ter termostatos, sim porque esses peixes já não resistem tão bem a grandes oscilações de temperatura ainda mais falando de São Paulo né que dia quente de noite é frio né e tá aí a bateria que ficou uma, uma balada né não sei por mas deu uma interferência meio doida aí com os leds dessas baterias aí mas é onde tem os acarais discos discos selvagens os bandeirinhas também né e todas no mesmo esquema excelente sistema de filtragem água limpíssima. olha só a qualidade da água desses aquários mano né, o aquário branco eu acho que foi o aquário branco de repente esse fundo branco aí que deu uma intensificada nessa balada <laughs> bem já mostrei todo o cômodo agora vamos para o salão principal né que aí na prateleira de cima nós temos uma variedade enorme de filtros da High Max, o Aqua Aqua One, é, Sun bombas da Resbalm, bombas da Ocean Tech, é, tem uma linha bem grande aí de canisters também e essa daí já é a bateria principal né da fazenda né onde ficam os camarões neocaridinas, ciclídeos anões, os peixes mais populares, vamos dizer assim, ou os mais raros, né? Que ficam em maior destaque aí nessa bateria. Né? Mais acessórios para os aquários, tem uma linha ali da Fazenda Submersa também para. Para os camarões, né? Essa bancada aí maravilhosa com os famosos Kihiro Zeg. Para quem não sabe, o que é Kihiro Zeg? São esses mini-terrários aí em formato de ovo, né? Por isso que é chamado de Kihiro Zeg, né? Inclusive, acho maneiro que a gente consegue controlar a iluminação desses terrários via aplicativo da Kihiro, né? Fica muito, muito maneiro mesmo, né? E tá ficando em alta aqui no Brasil, tá ganhando coração aí de vários aquaristas aqui no Brasil também nessa parte aí já é a bateria de plantas, né? E a prateleira também de plantas in vitro, né? Que são as plantas da plant farm, aqua vitro, né? Linha Oase, que a fazenda está tá trazendo aqui o Brasil, né? Canister da Oase, meu irmão, é um esculacho, né? Um canister fantástico, um dos melhores do mundo. Eu falo isso sem medo, hein? Um dos melhores do mundo, sem dúvidas. Lily pipes da Wfish, tem as luminárias da Soma também, luminárias aí que tem excelente custo-benefício. Né? e aí tome plantas in vitro essas daí essas daí de cima já são plantas da Plant Farm né que é uma empresa que é parceira lá da fazenda submersa né também tem a Aqua Plante e também ao lado já vou mostrar para vocês tem as plantas da chácara tá ó olha aí a Aqua Aquaplant já vem numa disposição diferente né e o bacana é que essas plantinhas ficam dentro desse potinho e tem um gel né que ajuda a manter essas plantas aí saudáveis por um longo período, né, por um longo tempo aí, né, o que eles precisam obviamente é de iluminação para essas plantinhas que ficam ali dentro. E esse mudário aí, esses mudários na verdade, né, estava fazendo os cálculos aí, e eu vi que eles conseguem colocar aproximadamente 600 unidades de plantas da Chácara Taquios nessas baterias aí, nesses né, mudários, cara. Então é planta pra Dedel, meu querido, é muita planta. Além das plantas da Chácara Taquios que ficam nesses aquários, tem também as plantas in vitro que eu mostrei para vocês anteriormente. Então, se de repente você está procurando alguma planta muito específica, cara, a Fazenda Sumér sem dúvida é um local ideal. né? E o bacana é que eles enviam também as plantas para o Brasil inteiro. Né? Eles têm um sistema de envio muito maneiro que eles embalam a planta a vácuo, cara. Eles têm um cuidado fantástico também para enviar essas plantas para o Brasil inteiro. E essa duplinha dinâmica aí, eu achei muito maneiro o sistema de filtragem deles. Né? Se liga no sistema de filtragem. Nesse primeiro da direita é um canister Eheim, né, com um pré-filtro. Olha aí. Então a água entra nesse pré-filtro aí, que tem uma parte de filtragem mecânica, depois vai para o canister para depois voltar para o aquário. Olha só que maneiro. Então é base, são basicamente, vamos dizer assim, dois canisters em um, num aquário. Né? Eles interligaram ali dois canisters, falando assim, de forma bem grosseira, tá galera? Em um só E um aquário temático Dificilmente eu gosto de aquários temáticos Mas esse daí do Cavaleiro do Zodíaco me pegou Futuramente eu vou fazer vídeo desse aquário Especificamente aqui no canal para vocês né? Um aquário que tá ficando fantástico Tá sendo tocado aí pela Netleia também Uma luminária muito, muito maneira mesmo que Chegou aí no mercado né E é um aquário que ainda não tá no seu ponto ideal Ainda falta alguma coisa né? E por isso que eu não filmei lá ainda né? O pessoal da Fazenda também tá fazendo quase que um filme para esse aquário aí que tá ficando muito maneiro. Ao lado do aquário das caveiras que eu também preciso voltar para fazer um vídeo desse aquário aí, né, com o neon da fazenda submersa aí com o um camarãozinho, olha só que bonito cara, loja pensada nos mínimos detalhes para galera que curte loja diferenciada, fazenda, meu irmão, com certeza é o lugar certo. E o aquário das caveiras também não fica para trás, né? Um aquário que foi inspirado, inclusive, no filme Stranger, na série Stranger Things, né? E nesse caso aí, ó, tem dois canisters, olha só que maneiro, dois canisters da Einheim interligados para um aquário só, muito bacana. Eu vou, eu vou voltar para fazer vídeo desses dois aquários aí mais para frente. Esse vídeo foi mais para a gente focar no tour na loja. Né? enquanto a gente estava fazendo um tour, o Carlão ainda está lá fazendo manutenção no Pandora. Né? A manutenção não acaba nunca. Espero de coração que vocês tenham curtido bastante esse tour que eu fiz na Fazenda Submersa. Eu já tinha feito um tour, mas já faz mais de um ano, né? e esse tour eu usei mais como uma atualização da Fazenda Submersa para vocês, já que vocês gostaram muito dessa loja. E eu sei que, infelizmente, tem muitas pessoas que moram em outros estados e não têm a oportunidade de visitar, essas lojas, né, que são referências, né, o sonho de muitos aquaristas brasileiros hoje é conhecer essas lojas pessoalmente. Enquanto o pessoal não conhece, eu trago vídeo para vocês sempre atualizando, né? E em breve vai ter mais atualizações sem sombra de dúvidas da fazenda submersa. e já me convidaram para voltar lá no próximo mês para produzir mais conteúdo para vocês e fiquem ligados que vai sair mais vídeos aqui no canal. Lá da Fazenda, vocês podem ter certeza disso. E para o pessoal que quer saber mais informações da Fazenda, não esquece de seguir no Instagram, arroba Fazenda Submersa. A Fazenda Submersa tem site também. Só acessar o site para efetuar as compras pelo site. vendem plantas, enviam plantas para o Brasil inteiro, enviam peixes, camarões. Tudo que você viu aí no vídeo, eles enviam para o Brasil inteiro. E a Fazenda Submersa também tem canal no YouTube. Se inscreve lá no canal. Vai estar tá tudo que vocês precisam aqui na descrição, no primeiro comentário fixado. Né? Site, Instagram, endereço, canal no YouTube. Tudo que vocês precisam para entrarem em contato, inclusive, pelo WhatsApp também da Fazenda Submersa. Vai estar tá aqui na descrição, no primeiro comentário fixado. Beleza, meus queridos? Tamo junto. É nóis. Fiquem todos com Deus e fui!